primeira visita oficial a Cuba, a presidenta Dilma Rousseff assinou hoje acordos nas áreas de saúde, agricultura e aviação civil. A presidenta também defendeu uma discussão ampla dos direitos humanos, com todos os países assumindo uma parcela de responsabilidade. Cuba sofre uma série de embargos comerciais justamente por ser acusada de não respeitar os direitos humanos. As informações são dos enviados especiais Paulo La Sálvia e Bartolomeu Silva. Uma parceria estratégica do Brasil com Cuba. Foi isso que a presidenta Dilma Rousseff defendeu em Havana. Nós participamos aqui financiando, através de um crédito rotativo, 400 milhões de dólares de compra de alimentos no Brasil. Financiamos também através, aprovamos esse financiamento, através do programa Mais Alimentos, que aí é de equipamentos, máquinas, pequenos tratores, colheitadeiras, para estimular aqui a própria produção de alimento, aqui em Cuba. Esta foi a primeira visita oficial da presidenta Dilma Rousseff a Cuba. Como todo chefe de Estado que visita o país caribenho, alguns protocolos oficiais não passam em branco. A oferta de flores no memorial de José Martí é uma destas tradições. José Martí foi responsável pela independência cubana da Espanha há mais de 200 anos e até hoje é considerado um herói para os cubanos. E foi sobre temas diretamente relacionados à realidade cubana que a presidenta Dilma Rousseff também conversou com os jornalistas. A presidenta afirmou que qualquer bloqueio econômico leva à pobreza e ao sofrimento das populações atingidas. E países como o Brasil podem favorecer o desenvolvimento econômico de nações da região. Dilma Rousseff ainda defendeu que a questão dos direitos humanos deve ser discutida em termos globais. Não é possível fazer da política de direitos humanos só uma arma de combate político e ideológico. O mundo precisa de se convencer de que é algo que todos os países do mundo têm de se responsabilizar, inclusive o nosso. Quem atira a primeira pedra tem telhado de vidro. Nós, no Brasil, temos os nossos. Então, eu concordo em falar de direitos humanos dentro de uma perspectiva multilateral. Acho que essa é um compromisso de todos os povos civilizados. Né? Há necessariamente muitos aspectos a ser considerados. Agora, de fato, é algo que nós temos de melhorar no mundo de uma maneira geral. Depois da cerimônia em homenagem a José Martí, a presidenta Dilma Rousseff passou em revista as tropas cubanas. Já no Palácio da Revolução, discutiu na companhia do presidente cubano Raul Castro as relações entre os dois países. Acordos de cooperação nas áreas de saúde, agrícola, geológica e aviação civil ainda foram assinados na presença dos dois presidentes. O último compromisso da presidenta Dilma Rousseff foi no Porto de Mariel. Considerada a principal obra do governo de Raul Castro, o porto deve estar plenamente em funcionamento em 2014, com capacidade de movimentar 1 milhão de contêineres, além de armazenar e distribuir petróleo para toda a América Latina. Não é só um porto. O Porto de Mariel, ele é, de fato, um sistema logístico de exportação de bens produzidos aqui em Cuba. No valor de... O Porto de Mariel, no total, tem um pouco mais de 900 milhões de dólares, dos quais nós contribuímos com algo como 640 e poucos milhões de dólares também. Por que que nós achamos importante participar do Porto de Mariel? Porque nós achamos que é fundamental que se crie aqui condições de sustentabilidade para o desenvolvimento do povo cubano. E nós participamos não só construindo o porto, mas também trazendo para cá uma cooperação que eu considero estratégica para o Brasil e para Cuba. Ainda nesta terça-feira, a presidenta Dilma Rousseff se encontrou com o ex-presidente cubano Fidel Castro.